ladainha de cada e de todos os dias. Onde o Pai e o Espírito Santo também, mas do Senhor, do Senhor Maria, e ela concebeu pela vista do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Verbo Divino encarnou-se, fez homem e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos como é que Cristo. Amém. Oremos e infundir, Senhor, é porque pedimos a vossa graça em nossas almas. Pedindo para nós, com a anunciação do Anjo, conhecemos a encarnação do vosso Filho. Pela sua mancha, a vossa natureza, sempre conhecidos a glória da salvação. Por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Fazer resplandecer sobre nós a vossa face, Senhor, agora o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que agora no princípio, seja agora e sempre. Amém. São José, sei por nós, São José, vai por nós, São José, vai por nós. Fazer resplandecer sobre nós a vossa face, Senhor, agora o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que agora no princípio, seja agora e sempre. São José, sei por nós, São José, vai por nós, São José, vai por nós. Fazer resplandecer sobre nós a vossa face, Senhor, agora o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que agora no princípio, seja agora e sempre. Fazer resplandecer sobre nós a vossa face, Senhor, agora o Pai, o Filho e o Espírito Santo, Senhor, o Filho e o Espírito Santo, agora e sempre, todos os séculos, séculos, amém. São José, sei por nós, São José, vai por nós, São José, vai por nós. Fazer resplandecer sobre nós a vossa face, Senhor, agora o Pai, o Filho e o Espírito Santo, Senhor, o Filho e o Espírito Santo, agora e sempre, todos os séculos, séculos, amém. São José, sei por nós, São José, vai por nós, São José, vai por nós. Lembrai-vos, Santíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles tenha cumprido a vossa proteção, reclamado a vossa assistência e implorado o vosso socorro. Fosse para vós separado, animada depois com uma competência, a vós Virgem Mãe, de toda singular, como a mãe recorre a vós do Pai, esmente sobre peço, vejo por causa, peço a vossos pés, não se coseja a minha surpresa, além de ficar com o condado, mas dignai-vos, Jesus, ouvi por Cristo, de alcançar o vosso. Lembrai-vos, Santíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles tenha cumprido a vossa proteção, reclamado a vossa assistência e implorado o vosso socorro. Mas depois, com a maior confiança, vai viver a meia de tudo singular, com a maior recorde, vai num par de instrumentos, o peço, vejo, faço, me gosto de vossos pés, não despreseja a minha confiança, se eu puder, não vejo, me desejo com nada, eu digo, não, eu recebo das duas, só passar no meu fogo. Ave Maria, cheia de graça, se eu for, com os seus pais, entre os meus pés, com os seus pés, com os seus pés, Santa Maria, mãe de Deus, vai para nós, que Deus vai para nós, que Deus. Ave Maria, cheia de graça, se eu for, com os seus pés, com os seus pés, com os seus pés, Santa Maria, mãe de Deus, vai para nós, que Deus vai para nós, Santa Cheia, coração de nossos filhos, acendei-me a favor que possa nós fazer a nossa vida, que seja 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 a nossa vida.
quero que eu te meta no hotel. Thank you.